Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Mano, o novo AD do Valorant, que jogo chato da porra. Tá louco? O que é o AD do Valorant? É, o comercial do Valorant, aquele primeiro podrão lá. Nossa, o primeirão. Muito feio, velho. Pô, os caras podiam fazer... Cult Day! Mas era o mesmo, você não tá entendendo. É horrível, mano. Não dá vontade nenhuma de baixar o jogo, quem vê aquilo. Ou eles querem espantar, ou... sei lá. Eu acho que capítulo 2 vai vir forte, mano. A divulgação do game. Partida encontrada. Opa! Aí sim, papi. Jogador 5. Quase rolou a disputa, hein, mano. Eu jogo de homem, Léo? Aí você joga de sova? Você que sabe, mano. Quer jogar do quê? Ah, joguei de sova no jogo passado. Eu faço uma sovinha pra gente. Ih, Xande tá away. Nossa, Xande não comprou nada, velho. Ezek meio. Banheiro tem. Ah, não, é nosso, caralho. Banheiro tem? Não, banheiro não. Não, que susto. Cara, tem uma funk Ezek inteira. Entrou meio, entrou meio. Inimigo batido. Nice, tia. Mais um. Dois inimigos. Guarda de choque. Dois alagi. Resta um. Não. Mano, tem que jogar. Boa. No meta, né, velho? O meta não é essa arma bosta dos infernos? Quanto não, tempo que eu já te falei isso? Não, a gente não joga com essa arma merda dos infernos. Quanto tempo já te falei isso? Foi, entrou onde? Tem meio. Essa cara é fácil, viu? Bem, vai, vai, faz, faz, faz. Fiz. Essa é a bidão. Na moral, você morreu. Passou, banheiro. Show, show, show. Consegue matar o banheiro? Consegue matar o banheiro? Banheiro não chora no B, né? Não deu pra fugir. Que isso? Banheiro 1. Quase, valeu. Nada aqui, nada aqui. Eu vou dronar pro Ruka, tá, Pati? Pra você. Pô, você saiu correndo. Tá de brincadeira. Eu sei. Você me largou, amor. Você deu contato do Ruka e pulou e largou na vida. Eu pulei pra olhar o fundo. Só que você acabou de entrar, Ruka. Desceu no Ruka 1 agora. Ah, vocês dois só. Ponto aberto, tá me matando. Spike plantado. Resta um. Espera o spot cair. Pode estar elbow. Pode estar bom. Pode estar bom, né? Não, tá bom. Bom, tipo, nice. Boa, Tisha. Nice, tish. Caralho, Tisha, na moral, velho. Que mirinha. Pega ele, pega ele. Massa! Obrigado. Uma massa! Quem esmoca são wave? Tá vindo aqui, gente. Ah, tá dando de boa, tá de boa. Dois banheiros. Olha, olha, olha a banheira. Na moral, você morreu. Meio, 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 Xande. Ai, tem 31 no meio, tem 31. Não tá bom. Que merda, mano. Ruka, velho. Último jogador vivo. Sim, senhor. Spike plantada. Nada na F. Três meses. Eu vou pegar a arma dele, Xande. Meio, meu tio. Pode voltar se quiser, tô cravado. Ficou o meio. Pode tentar do fundo. Nossa, mano. Tia, o cara te deixou você passar, mano. Agora pode. Vou bangar uma fundo agora. Tem um MF. Matei MF. Acho raro. Fundo, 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 fundo. Tá pra você, tá pra você aí. Magistrado. Vai, tá, vai entrar meio. Entrou. Jaula de baladinha. Nem entendi que tá só os dois. Watch. É que gente. Valoriza, valoriza. Não existe fuga! Tá, 3 aí. Ah, velho. Boa, Tisha. Tá vivo? Boa, Tisha. Acabou com os caras. Ah, banheiro, Sova. Tá puxando. Jaula de vata. Tá, tem um. É o Fênix que joga com ele, tá? Aí, trigo. Aí, não na câmera. Banguei os Fênix. Tá barato. Tomou varado, tá miado. Resta um inimigo. Banheiro último. Tomou varado também. Caralho, velho. Let's go, porra. Let's go. Cara, tem um tixinha no aladinho, os caras me focou totalmente no céu, velho. Tem um cara aqui, na smoke, ó. Verde, tomou tiro, verde. Tá aqui na smoke, tá aqui na smoke, tá aqui na smoke. Vem comigo. Tá no caminhão ali, Bida. Tá. Vem, vem. Boa. Eu tô indo no banheiro. Tá no verde, tá no verde um. Foi mal, pai. Eu pego o verde do banheiro. Ai, tem um base marcando. Vou bang. Ai, tem costas, costas. Caralho. Menos 80, menos 80. O Fênix menos 80. Vai dar. Vou ganhar o round pra nós. Ei, avançado, avançado. Dois, dois, dois. Mais um miado, mais um miado, me ajuda, me ajuda. Mais um, mais um miado, me ajuda. Relaxa, relaxa, é só o grito já. Ué, fundo, fundo, fundo. Jardim, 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 jardim. Pega esse jardim. Mata o jardim, passa portal, mata o jardim, passa portal, velho.
Tá portado, tá portado. Dois CT já, dois CT. Um portal atrás de você? Meu Deus, eu gritando. Esse cara tava na B, ele vai vir costas meio. Volta, volta. Ainda é, let's go, velho. Falei pra você que esse cara era double kill. Vem, vem, me treina aqui do lado. Tá ali ainda. Roladinho de 12 de buck. Vou espotar o cara da tripla pra vocês. Ladinho fugiu. Botei tripla. Matei, tô com de vida, velho. Mais boca. Matei tripla. Céu! Eu tô com de vida, valoriza, Tish. Essa é um inimigo na mosca. Verde, verde, verde. Verde. Na moral, hoje acordei pra jogo. Matei bomb, mas é bom, meio do bomb, meio do bomb. Meio do bomb e jardim, meio do bomb e jardim. Na moral, você morreu. Entra bomb, guys, depois era. É jardim sozinho, jardim sozinho, guys. Embaixo, embaixo. Último jogador vivo. Xixa, você é um nerdola, velho. Jardim dela, jardim. Ai, caralho. Deu quanto nele, velho? Zero? Eu não esperava ele ali, velho. Caralho, jogou, mas jogou muito, Xixa, boa, mano. Ai, fundo, banheiro, quer dizer. Ladinho é nosso, velho. Dentro do banheiro tem um. Esmaga pra você, mano. Vai ter costas, certeza, Léo. Tô dando costas. Banheiro, banheiro. Boa. Mais um banheiro, a Reina. Esperto aqui, Xande. Resta onde? Um passa os últimos. Nice. Ainda. Nossa, bugou o dash. Tinha alguém no outro time. Joguei mal, foi mal desse. Ah, tá bom. Ah, cara. Caralho, como assim? Ah. Vai tomar no seu cu, mano. Garantiu um clutchizada forte pra nós, mano. Então eu vou fazer uma flash pro Harry Potter ali pra gente não ser pego de surpresa. O cara mandou aqui pra mim. Esse Loki não que narra Valorant. É, tá favor. Conseguei ninguém. Bora, guys, bora, guys. Cadê? Quebrei, vai, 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 não freia, não freia, não freia, guys. Recarregando. Não freia, tem que nem smoke, não freia. Recarregando. Subi camarote, tomei o flash. Pula bomba, pula bomba, pula bomba. Um já foi. Tem sal, tem sal. Tenho cura, tenho cura, tenho cura. Ok, com você. Quanto mais melhor. Tudo bem. Obrigado. Costa, costa, costa. Dois base deles. Menos 90 costa, menos 90 costa. Um de HP. Me ajuda, guys, me ajuda, guys. Tá sozinho, ah, Sérgio, tá sozinho. Deu cura, Xande, vem pro meu lado, vem pro meu lado. Passa a lara, passa a lara, passa a lara, passa a lara, passa a lara. Passa a lara, passa a lara. Passa a lara. Ninguém canela. Meu Deus, aí. Tem amarelo. Volta pra B, Lula. Vou voltar pra B aqui. Tem um aqui. Pô, gente, tem que ir pro time pra pagar pro time, meu amor. Eu não sabia, eu falei pra gente ver, pô. Só vem. Pegou ninguém. Vai, costa, Cicinho. Dá TP na CTB, pelo bagulho ali. Olha a cura. Agora, foda. Agora, agora. Agora, agora. Vai, tô filmando. Ai! Eu sabia que ia morrer igual um idiota pro lado. Resta um inimigo. Tá de AWP ali, tá de AWP ali, Léo. Eu também, na hora que eu falei, morreu. Não existe fuga! Isso, o Toker do Thanos. Caralho, Léo. Caralho, Léo, você Michael deu muita Jackson. Aula. Puta que pariu. Na base dele. Caralho, seus loucos. Tá de gerador. Tem um escada pra ele. Eles deixaram o spike pra trás, velho. Peguei mais um lá. Os dois aqui, o homem também tava dentro do bomb, tá? Peguei ele. Tá. Acabou, caralho, o time forte. Olha só base! Olha a cura. Lá vai, Falcão. Peguei. Camarote um passou pra filha. Matei. Céu, céu. Tá em cima. Me comeu. Boa, Léo. Tá safe ainda? Peguei um. Lá vai, Falcão. Nilba, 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 Nilba. Lá vai, fogo! Isso, mano. Sai, sai, sai daqui. Tem um cara Nilba, tá meado. Nilba. Fundo do bomb op, fundo do bomb op. Mais areia. Mais dois aí. Mais dois Nilba, mais dois Nilba. O homem só vai estar aqui, tá, pessoal? Cura, Tisha, os dois, o cara tá chegando pra 10 de mim. Matou. Cura, Tisha. Embaixo. Dois caras embaixo. Tô cego lá. Tá, mais embaixo. Tô cego, meu Deus. Meu Deus, guardei ele. Último jogador. Ninguém viu. Já se cegou, velho. É porque o cara apareceu e quis cancelar rápido, eu trolei, velho. Sim. Vários aqui, vários. Tô aqui com vocês, relaxa. Tudo nosso. Peguei. Baixa você. Cabecinha, toma. Ai, dois, deixa comigo. Meu Deus, velho, não consigo ver os caras. Um inimigo. Para de fugir de mim, velho. Muito sábio. Vários A. Atrás. Lá vai, porra. Já era. Lá vai, Falcão. Peguei. Mano, eu tô costas de novo, por favor, fica comigo. Tá, tá impossível. Lá vai, Falcão. Não joga... existe fuga! Resta um inimigo. Tá na direita, que comida. Boa! Let's go! Para pautar.
Easy Bridge aqui na B. O cara vai passar a cozinha aí, velho. Tem um cara em cima do, da cozinha ali. Cara, você quer jogar... Mano, o que você tá fazendo, mano? Não liga, mano. Avisa. Tem B. 3B. 3B, deixa. No bomb. Em cima do Harry tem um. Tem, tem. Tô vindo base. Peguei fundo. Tem ult, tem ult. Tem mais um aí com você, tio. Comido, comido na pista. Comigo, acho. Tá, o homem tava aqui comigo. Finei. Ok. Caiu aqui, você precisa de barulho? Cadê? Não, pô, parte. O cara tá falando de um prédio perto dessas árvores. Ah, achei que tinha coisa. Não, você não entendeu, mas... Tá um inimigo. Já foram foi três. Lá vai, Falcão. Mano, esse meu... Ai, velho. Tinha acabado de sair dali, eu não escutei barulho nenhum, mano. Pode ter dado TP em cima do outro, do Tchad. Vou colocar o meio também, Bila. Não. Passou meio, passou meio, passou meio pra B. Passou ligação pra B, cuidado. Baixo em cima. Banheiro tem, cozinha. Outro B. Não plantou, plantando de novo. Avançando na caixa verde. Ok. Parede, parede. Ai, velho. Parou de plantar e me matou, tá na caixa verde. Parou de plantar, parou. Ou não. Meu Deus! É. Não merecia meu lugar. Vitória dos atacantes. Essa era a minha décima seguida, velho. Não merecia. Ah, é, vai se fuder, mano. Não dei um tiro varado nele, mano.